Boa noite a todos. Bem-vindos a esta sessão de abertura da 29ª Festa do Imigrante 2014. Com os meus votos de que seja uma festa agradável, onde todos se sintam bem. Vou começar por apresentar a mesa de honra. Ao centro, o Sr. Presidente da Câmara, de Lages das Flores, Dr. Luís Maciel. À sua direita, o Sr. Dr. Paulo Teves, Diretor Regional das Comunidades, em representação do Sr. Presidente do Governo Regional dos Açores. À sua esquerda, o Sr. António de Sousa, em representação da Administração da Cidade de Stoughton, dos Estados Unidos da América. Também na mesa, o Sr. Presidente da Assembleia Municipal das Lajes das Flores, Sr. Professor José Eduardo. E também a Autoridade Religiosa, Sr. Ouvidor, Reverendo Padre David Barcelos. E para dar o início oficial destas festas, vou dar a palavra ao Sr. Presidente da Câmara Municipal das Lajes das Flores, o Sr. Dr. Luís Maciel. Excelentíssimo Sr. Diretor Regional das Comunidades, Excelentíssimo Sr. Representante da Administração da Cidade de Stoughton, Excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Excelentíssimo Sr. Ouvidor da Ilha das Flores, digníssimos convidados, minhas senhoras e meus senhores. Hoje o Conselho das Lajes das Flores está em festa. Com esta cerimónia damos início à 29ª edição da Festa do Imigrante, uma das mais antigas e prestigiadas festas municipais dos Açores e, sem dúvida, um dos momentos mais importantes da vida cultural e social do nosso concelho. Permitam que comece esta minha intervenção agradecendo aos convidados que nos deram a honra da sua presença e dizer-lhes que são muito bem-vindos e é com redobrada satisfação que os recebemos no nosso concelho. Começo por agradecer ao Sr. Diretor Regional das Comunidades, Dr. Paulo Teves, em representação do Sr. Presidente do Governo Regional dos Açores. Agradeço também ao Sr. António Sousa, representante da Administração da cidade de Stoughton, cidade gêmea do nosso concelho, que serviu de principal destino da imigração do nosso concelho no século passado, constituindo uma autêntica Ilha das Flores no continente americano. Neste sentido, peço que transmita à Administração da cidade de Stoughton o nosso reconhecimento pela forma como os florentinos são considerados, bem como o nosso empenho em aprofundar o relacionamento entre estes dois municípios. Não posso terminar sem agradecer ainda aos nossos artistas do concelho, que com a sua qualidade e dedicação vieram dar o seu contributo e enriquecer de forma inquestionável esta edição da Festa do Imigrante. Um reconhecimento especial ao Armando Meireles, ex-autarca que muito dedicou de si às anteriores edições desta festa, ao José Agostinho Serpa e à Nina, pelo trabalho que têm desenvolvido na promoção e prestígio do nosso concelho. Depois das boas-vindas pelo Sr. Presidente da Câmara, vou dar a palavra ao Sr. António de Sousa, que está aqui em representação da Administração da cidade de Stoughton, dos Estados Unidos da América, cidadã e irmã desta vila. Passo a descrever algumas das suas referências bibliográficas. O Sr. António de Sousa nasceu na freguesia da Lomba no ano de 1949. Emigrou para os Estados Unidos da América no ano de 1965, fazendo no próximo mês de maio 50 anos de imigrante. Começou a sua vida profissional a trabalhar numa fábrica de sapatos, depois trabalhou numa fábrica metalúrgica e atualmente é um empresário metalúrgico de sucesso há mais de 34 anos. Desenvolveu diversas atividades públicas em Stoughton, destacando tais como Conselheiro Municipal de 1999 a 2002, Vereador de 2002 a 2008. Atualmente é Conselheiro Municipal desde 2008, cujo mandato termina em 2016. Sr. António, faça favor. Em primeiro lugar, eu gostava de dar boa noite a todos e, em nome da Câmara Municipal de Stoughton, agradecer o convite e, reafirmando aquilo que disse o Sr. Presidente, é que gostava que no futuro mais alguma coisa fosse feita em relação à agremiação que
Precisamente há 25 anos aconteceu com a visita do Sr. Cristiano Gomes à delegação da Câmara das Rais das Flores. É um imenso prazer voltar às Flores, como tenho feito muitas vezes, e poder representar a Câmara de Stoute, em que penso que vive o maior número de florentinos fora das Flores. Como disse na apresentação, eu estou imigrante há 49 anos, toda a comunidade imigrante penso que foi bem aceita, temos uma comunidade muito diversificada e por isto é uma honra estar cá poder representar a Câmara e os vereadores e o Presidente da Câmara agradecem o convite para já e por razões pessoais e profissionais não foi possível estar cá este ano. E sabendo que eu vinha cá para a altura da festa, convidaram-me se eu os queria representar. Para mim é um prazer dobrado poder fazer isto em nome da Vila de Stoughton e voltar à Terra Natal, que é sempre um prazer. Só trago uma proclamação do município para entregar à Câmara das Rais, o que eu vou passar a ler e entregar ao Sr. Presidente. A tradução foi feita de inglês para português, mas ficam cá as duas, em inglês e em português, caso a portuguesa não esteja bem feita, tem em inglês e traduzirem à maneira que entenderem. A proclamação diz o seguinte: considerando que as Rais das Flores, um lugar conhecido pela sua beleza natural e gente adorável, é um lugar que muitos residentes de South Massachusetts costumam chamar a sua casa e ainda próspero nos residentes de South Massachusetts, como eles compartilham as suas culturas e color humano da sua terra natal com outras pessoas da nossa comunidade, e um lugar que orgulhosamente apoia o seu povo, sem importar onde tenha escolhido para residenciar. Estamos orgulhosos de considerar-te a nossa cidade irmã. Por conseguinte, nós, Thomas Recupero, Joe McCreskey, Cynthia Walsh, Robert O'Regan e David Souza, todos os membros da Câmara de Vereadores de Stoughton, apresentam esta proclamação. Em reconhecimento por ser cidade-irmã de Stoughton, Massachusetts, esta proclamação feita em Stoughton, Massachusetts, no primeiro dia de julho do ano de Nosso Senhor 2014, assinada pelo chefe dos vereadores, Thomas Recupero. E em nome do Sr. Presidente da Câmara, dou por encerrada a sessão. Fui apanhada de surpresa para fazer uma entrevista, mas antes de fazer algumas perguntas aqui ao António Maria Sousa, eu queria agradecer ao José Agostinho mais este momento de televisão e de entrevistas, porque é graças, neste momento é graças ao José Agostinho e à Luísa que as pessoas que estão ausentes das Flores sabem alguma coisa sobre a nossa vida. E quero explicar aqui ao António Maria, que vive nos Estados Unidos, que ele pode ter toda a informação sobre os trabalhos do José Agostinho no YouTube, como Costa Ocidental ou como José Agostinho Serpa. Levas esta mensagem para os nossos familiares e para os teus amigos na América, porque eu sei que também através da televisão chega pouca coisa a Stoughton, tudo aquilo que se faz aqui na nossa ilha. O António Maria Sousa é meu primo, é um dos meus primos preferidos, apesar de termos brigado muito quando éramos pequeninos. Ele saiu das Flores há muitos anos, com a mão cheia de nada, e hoje é um empresário de sucesso. Eu tenho muito orgulho no trabalho dele e da mulher, e dos filhos. Portanto, ele trabalha com a família. E tem dado trabalho a muitos portugueses na sua empresa e a muitos florentinos. E, portanto, tem sido bom para ele, para a família e para outras pessoas aqui da nossa terra e também dos Açores e da Madeira, né? Tens funcionários da Madeira também. Uhum. E como é que foi o teu percurso lá quando chegaste à América, com 16 anos? Foi difícil? Não sabias inglês? Bom, para já, obrigado pela oportunidade. Como tu sabes, eu emigrei com 16 anos, já há 49, só automaticamente diz a minha idade, já são muitos, mas a parte mais difícil quando eu cheguei à América foi aprender o inglês. É muito complicado porque eu fui diretamente trabalhar, logo na segunda semana depois de chegar aos Estados Unidos fui trabalhar, só a oportunidade de aprender inglês não foram muitas, só mais tarde tive a oportunidade de frequentar a escola de noite,
mas sempre difícil, porque eu, até primeiros 2 anos, eu trabalhei numa fábrica de sapatos em que toda a gente falava português, o que tornou a vida mais complicada. Mas com o percorrer do tempo, comecei a aprender um bocadinho inglês e depois fui trabalhar para uma fábrica, não dos sapatos, mas que havia muita gente que só falava o inglês e não tive outra alternativa senão aprender a falar o inglês. Eu arranjei uns namoricos também que ajudou, especialmente com americanas, que acabei por casar com uma. Já estão quase 40 anos de casados. Temos 2 filhos, 5 netos. Mais tarde eu trabalhava numa fábrica, numa serrilharia e aprendi o ofício. Depois tentei estabelecer-me a minha conta em 78. Montei uma fábrica. As coisas têm corrido, graças a Deus, bem. Em 1998, eu resolvi concorrer à Assembleia Municipal da Vila de Stoughton, em que fiz isto por 4 anos, e mais tarde, em 2002, resolvi concorrer a vereador da Câmara, em que nunca pensou que teria a oportunidade de ganhar, mas ganhei, as coisas correram mais ou menos bem, depois candidatei-me a segundo mandato, em que vim em primeiro lugar nos votos, fiz 2 mandados e por decisão minha resolvi não concorrer mais, mas continuo a fazer parte de, como vocês dizem, do Conselho da Assembleia Municipal, e que atualmente continuo a fazer isto, e vim cá representar a Câmara de Setúbal com muito gosto. O convite foi endereçado pelo município da Câmara Municipal das Lajes, em que nós somos já Geminantes, que aconteceu precisamente há 25 anos, e quando ninguém estava disponível para vir cá, sabendo que eu vinha cá de visita, perguntaram se eu queria representar a Câmara Municipal de Stoughton em nome da Câmara e dos vereadores e dos residentes de Stoughton, em que temos lá uma comunidade portuguesa bastante grande. Os últimos censos que foram feitos dizem que temos para aí entre 15% a 18% dos portugueses de Vila de Stoughton são portugueses, na maioria florentinos e madeirenses, apesar de termos pessoas de todas as ilhas dos Açores. Temos uma vila com 28 mil pessoas, que é muita gente, mas tendo entre 15% e 18% de portugueses, é uma porcentagem bastante grande. Temos lá 3 clubes portugueses, não muito unidos, mas é o que nós temos. E o que é que... O que é que recordas mais desses anos de política? O ter feito, apoiado os florentinos que moram em Stoughton, os portugueses, ou teres feito novas amizades? Foi positiva, a minha experiência foi muito positiva, conheci muita gente, apesar de já viver em Stoughton há muitos anos, eu não conhecia muitas das comunidades americanas, pelo facto de não ter graduado o high school, as pessoas da minha idade, eu conheci alguns, mas... A vida política foi muito positiva. Eu fiz muitos conhecimentos, aprendi muito, especialmente como as coisas não trabalham. Eles dizem que os políticos só complicam, e estou plenamente de acordo que é verdade. Eu penso que talvez pudesse ser ajudado mais, mas também não é muita ajuda me foi pedida, e eu não podia nem oferecer o que eu podia fazer para as pessoas. Mas felizmente a nossa comunidade em Stoughton, em geral, os portugueses, penso que as pessoas vivem relativamente bem. Mas se votaram em ti segunda vez, para o segundo mandato, é porque os apoiaste e eles se sentiram protegidos? Talvez, mas no segundo mandato houve um senhor que criticou que se eu tinha ganhado as eleições por voto ético. E eu fui à Câmara Municipal buscar a lista de todas as pessoas que tinham votado. Nós não sabemos as pessoas para quem é que votam, mas sabemos quantas pessoas votaram e acreditam só 500 pessoas com nomes portugueses a que votaram. Só o meu apoio vem mais da comunidade americana que da própria comunidade portuguesa. E por isto eu fiquei muito grato às pessoas, mas eu sempre disse que há uma altura a concorrer e há uma altura a ir embora. E eu achei que depois de 2 mandatos que era a altura certa de ir embora, porque a pessoa acaba de ficar estagnada, deixa de ter ideias, é bom dar oportunidade a outras pessoas novas só. Indo embora deixou a porta aberta para um futuro se quiser voltar. Em vez de perder, é sempre melhor ir embora voluntário. Só foi isto a decisão que eu tomei e não me arrependi. Se vou voltar um dia, talvez. E voltar às flores, o que é que representa para ti? A voltar às flores é sempre bom, é maravilhoso, porque eu já venho às flores 22 vezes em 49 anos e uma altura fiz 12 anos seguidos vir às flores. É sempre importante vir às flores, especialmente ver a festa que está passando hoje na freguesia, que lhe dá uma certa emoção, apesar de já muitos anos ter ido embora.
é com muita alegria e prazer de sempre voltar aos Foios, ver as pessoas amigas, onde se nasceu. O Espírito Santo mexe sempre. Sim, sim. Especialmente a aproximação do avião, sempre uma coisa diferente que se sente, que não se sentirá o trabalho. Muitas férias, vou a muitos lugares de férias, mas a emoção de chegar às Foios é diferente. Engraçado que a tua filha nasceu na América e veio casar à Lomba. Sim. E já te deu 4 netos. Sim, isto foi. Na altura, penso que fiquei muito satisfeito de vir casar às Foios, não por facto de vir casar às Foios, mas o facto de ela ser muito nova. Quem é que pensa em casar hoje com 20 anos? Pois, mas hoje mas, o teu braço direito, não é? Exato, penso que o casamento deles está muito bem, muito cansado, porque é uma família grande, mas o meu problema era casar com 20 anos, já é muito nova, mas pronto. E a Diana é americana, mas também gosta muito de vir às Foios. A Diana é americana, já vi cá talvez uma dúzia de vezes, pelo menos, incluindo de ter casamento. Não, exato. E as bodas de prata, para mais uma. Só a Diane gosta muito de carro, aprendi a falar um português razoável. Penso que ela gostou disso. Se não gostasse, não vinha. E projetos para o futuro? Continuar com a fábrica, aumentá-la? Eu penso que aumentar, penso que já vou deixar isto para outra geração, porque eu tenho pedido muito dinheiro emprestado e penso que está na altura de passar as responsabilidades a outros. Reformar, não tenho intenção nenhuma de reformar, porque eu sou uma daquelas pessoas inquietas, não gosto de estar sem fazer nada, só... Eu penso que a fábrica irá continuar, possivelmente com o Jorge mais à frente que isto. O meu filho trabalha no mesmo tipo, mas numa companhia diferente, mas no mesmo rumo, só está relativamente bem também. O que o futuro vai dizer, ninguém sabe, ou o que é que o futuro vai ser. Olha, meu nome é José Agostinho da Luísa, muito obrigada, foi um prazer estar na tua companhia. Desejamos muitas felicidades para a tua família e para ti, e também muitos êxitos para a tua empresa, e a ilha está sempre portas abertas para te receber. Obrigado, espero que sim, porque a família continua cá, e eu gostava de agradecer ao José Agostinho e à esposa também a oportunidade, e muitas felicidades, porque o programa continua, para a gente saber alguma coisa acerca das Foios, senão as notícias que chegam lá da RDP Açores são muito limitadas. Não te esqueças de divulgar. Para já estar aqui com a minha família nesta ocasião muito especial, dedicar um jantar de Espírito Santo, foi uma alegria para nós.
Eu penso que o convite já foi endereçado o ano passado e eu disse ao meu cunhado se não fosse à América que não vinha mais cá. E para surpresa minha, eles apareceram de surpresa à porta. Só é com imensa alegria de estar aqui com a minha família, a minha mulher e neste convite que é espetacular.